É capaz de dar a pisar nível a puna, aí na pigana para enfiar na lapausa. 24 mil, 24 mil, 48 mil. Tá, tudo, tá. Tem um vídeo que a gente está numa sessão da lei do Neixão. Dá até 200, 300 a obrigatória na data de divana. Mas, daí essa galera lá em São Simbala, vira para o Pai Galhão. Quatro galhão de Dona Enxô da Lama. Cara, me chamo Haiti, que fez a pena. Bato. Pacta bom, já bom, já não rampa, a missa da restauração. Cara, o maço tão vivo, vivo. Pera, tá com São Simbala. Magnífico, vai 100, 200. Kaya ang panahon ko. After baptism, what comes next? Dapat sana yung magulang at pinang-pinang nagtutulong.